Agora vamos ter a super mulher, Juliana Mendonça. Componente número 9, Gonçalo Pacheco, mas a saber disto. Thank you.
concorrente número 37. Doutora Marlene, doutora Carolina e a senhora Silésia. Uma salva para mais parte do júri. Vão liberar-nos. O terceiro prémio é um vale de 20€ para material escolar no plano A. O vencedor do terceiro lugar desta matiné de carnaval é o concorrente número 41, Abel Cabral. Salva de palmas. O nosso labrador. Número 26, a chama-se cidade do Atuário. Parabéns.